Isso. Nós estamos aqui chamando essa atividade de Expo Fora Cunha. É uma exposição que vai desde a representação apresentada pelo pessoal ligado à rede até todas as atividades que nós tivemos ao longo de mais de 340 dias aí de protelações, manipulações, intimidações e cooptação de parlamentares que foi feito pelo Eduardo Cunha. Finalmente, nós chegamos no dia do julgamento e o pessoal que esteve na CPI da Petrobras à frente do esclarecimento dos fatos, onde ele mentiu que não tinha contas no exterior, está aqui o Monon também, e não tinha contas no exterior, foi exatamente naquele primeiro dia que nós pedimos a quebra do sigilo bancário, fiscal, telefônico e telemático do Cunha. E ele não quis fazer e disse que não tinha contas na Suíça. Nós também queremos dizer que na CPI da Petrobras teve muita proteção ao Cunha, particularmente dos grandes partidos. Eu quero citar nominalmente o PSDB, PT e PMDB, cujo presidente era o deputado Hugo Mota. Se impediu ali que todos os denunciantes do Cunha viessem a depor na CPI da Petrobras. Foi o caso do Júlio Camargo, do Fernando Baiano, do Jaime Oliveira, da Solange Almeida, do João Henrique, do Cleto. Todos aqueles que denunciaram o Cunha eram pedidos de vir na CPI da Petrobras depois.